HP. Marcelo Bastos, patrocínio Compras. E é Marcelo, e o Flip to Fake. A dupla de número 5, quando quiserem, valendo. Inside air. Yeah, Flip Engine. Ai, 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 Marcelo. Geninho, continua. Estando aí, pouco menos de 10 segundos. É, Marcelo. Lembrando também que depois aí, após o campeonato, tem show aí com as bandas Galego Negro, na rampa Marcelo Bastos. É, tem o Grafito Fake. É, Marcelo, flipping. Uou, meu flipping. Marcelo, sem equipamento não, hein? Galera que tiver algum projeto musical que quer trazer aí, só entregar na administração do parque ali, encaminhar pra gente. Marcelo, por favor, velho. Vamos incentivar essa dupla aí. Marcelo tá na área já, front side, garage, no gás. 15:40 India sobre o Geninho. Nosebone do Marcelo. Backside ali enquanto o Geninho vai no switch stage. E o flip do fake do Marcelo. Ai, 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 ai. Geninho deu continuidade. E é tempo encerrado, então. Salva de palmas aí, galera. Mandaram uma boa sequência aí no início da linha. Oi! Oi! Ô, caralho! Duvido essa! Essa então foi a dupla de número 5. Ô, Marcelo, muito boa até agora. Caralho! Vai ver, tá lá em cima, é isso aí. Duvido.